Olá, meu nome é Marta. Neste vídeo vou apresentar sobre o evento S2205, utilizado para informar as alterações cadastrais do trabalhador. Este evento registra alterações como documentação pessoal, endereço, escolaridade, estado civil, contato, entre outros. O prazo de envio é até o dia 7 do mês seguinte ao de referência informado no evento, ou até o envio dos eventos mensais de folha de pagamento da competência em que ocorreu a alteração cadastral, para evitar inconsistências entre o cadastro e a folha de pagamento. Deve ser utilizado tanto para os segurados empregados quanto para os trabalhadores sem vínculo empregatício. Caro empregador, os dados pessoais dos trabalhadores estão atualizados? Existem muitos campos novos que foram criados para atender ao E-Social. Fique atento e faça a inclusão dos dados faltantes.